Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, né? Então, hoje nós vamos ter um passo a passo bem legal, que vai ser o tema de Páscoa, tá? Vocês estão vendo que muita gente já está fazendo já aulinha, então a gente tem que se preparar, né? E eu vou ensinar vocês essa limpeza aqui, gente. Olha que gracinha. É um sachê, tá? Aqui embaixo é o sabonete, tá? É um sachê de coelhinha. Olha que gracinha. Dá pra vocês venderem, dá pra vocês ganharem um dinheirinho aí agora nessa Páscoa, tá? Porque isso daqui é uma lembrança que vai ficar por muito tempo com a pessoa, né? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês gostem da aulinha, façam, vendam, aproveitem essa aulinha que eu fiz com muito carinho pra vocês, tá bom? Então um beijo pra vocês, vamos lá pro nosso passo a passo. Bem, gente, vamos começar a fazer agora o nosso sachê, tema de Páscoa, tá? Que vai ser do coelhinho. Então, o que, que nós vamos precisar? Vamos precisar de massa de biscuit nas cores rosa, bem pouquinho, branca e pele, tá? Nós vamos precisar também de uma bolinha de 35 milímetros. Vamos precisar de um sabonete, tá? Esse aqui tá até meio aqui assim, porque meus filhos estavam mexendo. Então, vou usar esse sabonete aqui pra fazer o sachê, tá? Eu uso o Francis porque é o mais cheiroso, gente, que eu acho, na minha opinião. Vamos usar o molde, tá? Que esse molde aqui é o 301, que é a cabeça gorducha lá da loja da Tabata Alexandre, tá? Vamos usar essa cabeça aqui e vamos usar palito de churrasco, vamos usar tecido e rendinha para encapar o nosso sabonete, tá bom? Então vamos lá, gente. Vamos pegar aqui a massa, vamos começar pela cabeça. Eu vou pegar aqui a massa pele, vamos sovar, vamos fazer aqui uma bolinha. Vou apertar bem. E eu vou fazer uma coxinha. Essa cabeça aqui, gente, se vocês observarem, ela é bem completa, tá vendo? Fica muito bonitinha essa cabeça. Já vem o narizinho, a boquinha, a bochechinha, tudo direitinho, já marcada a orelhinha, tá? Então eu vou pegar essa ponta aqui e vou botar bem lá no nariz, tá? Ó. E vou acertar bem para poder sair bem esse detalhe, né? Todos os detalhes aqui, tá? A gente vem aqui, ó, a gente aperta bem. Ó. Aí eu vou pegar a bolinha que eu já passei cola, vou vir aqui e vou empurrar essa bolinha aqui pra dentro. Depois que eu empurrei, eu vou pegar essa sobra de tecido, ou de tecido de massa. Tô falando em tecido, tô agora confundi. Ó, eu vou pegar e vou empurrar essa massa, tá? Com cuidado. Chegar lá um pouquinho mais pra cá, porque aqui tem o detalhe da orelha. Nessa parte aqui tem o detalhe da orelha, então eu não posso deixar sem massa. Não precisa cobrir a bolinha toda não, tá, gente? Por quê? Porque eu vou vir com a toquinha do coelhinho, tá? Que vai ser um bebê vestido de coelhinho. Então eu venho aqui ajeitando tudo, aperto bem para sair todos os detalhes e venho aqui e vou desenformar com cuidado, tá? Ó, às vezes acontece de... Bem, gente, aí olha, fica assim a cabecinha, olha que gracinha que fica, tá? Com vários detalhezinhos, eu acho essa cabeça muito fofa, tá? E agora a gente vai pegar
um olhinho. Eu vou pegar esse olhinho aqui, não é um olhinho apropriado, porque esse aqui é para bolinha de 20 e 25, tá? A bolinha que a gente usou é 35. Mas como ainda não chegou os meus olhinhos maiores, gente, eu vou usar esse aqui mesmo, tá? Mas aí vocês podem usar um olhinho maior, tá? Olha aqui, eu vou vir aqui, vou posicionar. Não sei se dá dando pra vocês verem aqui. Vou posicionar aqui. Tô usando aqui uma pinça mesmo de sobrancelha, porque eu não tenho da outra pinça. Vou pegar o outro aqui. Vou posicionar aqui. Tem que posicionar bem direitinho para não ficar torto, tá? Aí aqui o que que eu faço? Eu vou, dou uma pressionada no olhinho para poder ele não ficar descolando, tá? Aí eu dou uma leve pressão nos olhos aqui, olha. Tá? Ó. Aí eu faço assim. Bem, gente, aí então, olha, ficou assim o rostinho, tá? Com o olhinho aqui, olha. Tá todos os detalhes aqui. A gente vai acertando, né? Que às vezes dá um defeitinho, né? A gente vem aqui, vai modelando, vai abrindo mais o narizinho, o ouvido e tal, ajeitando e fica assim, tá? Aí eu vou esperar secar um pouco pra eu poder fazer a sobrancelha, cílios, né? E aqui a boquinha também. Então eu botei aqui nesse palito, tá? E deixei aqui reservado para ressecar um pouco. Aí eu vou pegar a massa branca, vou abrir essa massa. Ó, abri a massa. Eu vou pegar o cortador maior, tá? Vou vir aqui, que é o cortador redondo da Blue Star. Eu vou vir aqui. Vou secar aqui. E vou colocar aqui, tá? Deixa eu passar um pouquinho de cola. Aí, gente, eu vou pegar aqui e vou. Eu pensei aqui, acho que vai ficar bonitinho se colocar uma franjinha aqui. Então, eu vou pegar aqui e vou fazer umas minhoquinhas aqui, ó, e vou fazer. Vendo? Umas minhoquinhas. Botar uma franjinha, um cabelinho aqui. Pra ficar mais gracioso. Olha. Vai ficar mais bonitinho, né? Aí eu peguei um pedacinho só de massa marrom, tá? Aí agora, gente, eu vou pegar. Minha mão tá meio suja de que eu tingi a massa agora.
Vou dar uma lavadinha na minha mão, porque vou pegar o branco agora, senão ela vai... Bem, já lavei minha mão, agora eu vou pegar aqui, gente, a massinha branca. Pegar um pedaço de massa branca. Ó, eu fiz uma bolinha, eu já vou fazer a outra bolinha, porque senão fica difícil de a gente medir as duas orelhas iguais depois que ela tiver já modelada. Então é bom sempre fazer as duas bolinhas juntas, tá? Ó. Bem, então eu vou fazer uma bolinha, vou fazer uma coxinha alongada, tá? Vou dar uma pressionada, vou passar um pouquinho só aqui o rolinho, vou pegar meu pincel modelador, com a parte da ponta vai vir pra cá e essa parte da ponta pra cá, eu vou pressionar, vou fazer um movimento de vai e vem. Deixa eu botar aqui, vocês não estão vendo, ó. Pressionar, fazer um movimento de vai e vem. E vou, ó, fazer tipo uma bala. Nossa, gente, olha que barulho horrível de moto. Meu Deus do céu. Vocês desculpem aí, deletem esse barulho. Aí eu pego um pedacinho da massa rosa. Venho aqui, ó. Faço um rolinho e coloco aqui. Dou uma achatadinha, pego, viro do lado avesso e faço assim para poder ficar desse jeitinho, tá? Aqui na pontinha eu vou dar um beliscãozinho, tá? E aqui eu vou vir aqui e vou fazer tipo uma preguinha, ó, tá? Aí aqui você pode dar um movimento pra orelhinha, né? Do jeito que você achar melhor. Aí você vai fazer duas, eu já fiz aqui as duas, pra poder adiantar um pouco esse vídeo, tá? Aqui uma ficou um pouquinho maior, mas não tem problema não. Aí você vai pegar aqui a cabeça, você vai posicionar mais ou menos onde você quer. Aí vai fazer aqui, ó, um furo de um lado, um furo de outro lado. Você vai botar a cola. Deixa eu pegar aqui a minha cola. Minha cola instantânea. Estou usando a Tec Bond. Ó. Tá? Eu venho aqui. Ó. Opa, posiciono aqui e dou uma pressionadinha, tá? Aqui é a mesma coisa. Pego aqui e dou uma pressionada. Você pode fazer ela uma baixada, uma levantada. Pode dar um movimento pra orelhinha. Aí vai do gosto de vocês, tá, gente? Olha. Tá? Ó. Tá? Você vai deixar essa cabeça secando um pouco de lado. Ok? Agora a gente vai pra parte do sabonete, tá? Eu vou pegar aqui meu tecido e volto. Bem, gente, aí, olha, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar agora o tecido, tá? Eu cortei, gente, aqui um círculo, tá? Com tecido. Você pode pegar um prato, alguma coisa, você faz um molde, corta um círculo de tecido. E eu, pra adiantar, eu já peguei e já alinhavei toda a volta do meu círculo, tá? Porque ele vai franzir. Aí eu pego aqui o meu sabonete e venho, ó, eu venho aqui ó.
vem aqui e vou fechando isso aqui, tá? Eu fecho, aí venho aqui e arremato. Bem, gente, aí, olha, eu já fechei aqui, tá? Já arrematei aqui. Eu venho e corto. Tá? E eu vou pegar minha cabeça aqui e vou cortar esse palito. Eu vou medir mais ou menos aqui o tamanho. Vou cortar esse palito. Vou fincar ele aqui. Vou pegar um outro. Não é. Esculhambar ali a minha cabeça. Tá? Aí eu venho aqui e vou enfiar aqui. Tá? Ó. Aí você pode, se quiser, botar uma colinha. Vou botar uma colinha instantânea aqui. Tá? Aí eu peguei, gente, uma rendinha. Deixa eu virar pra vocês assim. Eu peguei uma rendinha e vim aqui também chuleando aqui, ó. Também pra mim poder colocar aqui. Ó, aí eu vou vir aqui. Vou franzir. Arrematei, aí eu corto e ajeito aqui o franzidinho. Bem, gente, aí agora a gente vai fazer o pezinho e o bracinho. Eu peguei um pedaço de massa, ó, e aí, ó, a gente faz um rolinho. Depois que fez esse rolinho aqui, a gente vai pegar aqui no meio, a gente vai dar uma pressionada, ó. Vou vir aqui com, peraí, essa daqui deu uma rachadurazinha aqui, vou fazer de novo aqui rapidinho, porque rachou, ó. Aí a gente vem aqui, faz assim, aqui a gente dá duas marcações, tá? Assim. Aí esse lado de cá, a gente que deu uma pressionada, a gente vai vir aqui e vamos fazer três bolinhas aqui, três marcações. E aqui também, pode fazer até com esse pedaço aqui, ó, uma marcação assim. Aí a gente vem, faz uma bolinha e coloca aqui e dá uma apertada. Ó. E agora novamente uma bolinha. Outra bolinha e outra bolinha, tá? Tudo do mesmo tamanho.
tá? Vou marcar aqui com esse aqui. Vai ficar um negocinho maior. Eu venho aqui e coloco aqui. Tá. Agora é só a ó. Aí vai ficar assim o pezinho. Eu já fiz o outro aqui pra poder adiantar, tá? Agora eu vou pegar mais um pedaço aqui, tá? Ó, bolinha, coxinha alongada. Olha. Ó. Aí vem aqui e faz duas marcaçõezinhas que é dos dedinhos. Aí eu venho aqui, dou uma viradinha assim, ó. Tá? E eu já fiz aqui a outra. São dois bracinhos e dois pezinhos, ok? Vou pegar aqui minha colinha quente, tem que esperar secar, tá, gente? Mas eu vou fazer aqui direto, eu vou colocar aqui meu pezinho, aqui, meu pezinho. Aí, gente, vou agora, ó, colei aqui o pezinho, agora eu vou colar aqui o bracinho. O bracinho aqui. Tá? E eu vou pegar aqui um coraçãozinho. Esse chatão de coração. Vou pegar dois. Vou colar aqui. No pezinho, na parte. Vou pegar aqui assim, que é muito pequenininho. Na parte rosinha aqui, olha. Eu vou afundar esse coraçãozinho. Ó. Tá? Uma coisa eu vou fazer nesse aqui. Tá? Ó. Aí fazendo isso já dá um charmezinho, né? Eu vou pegar agora a tinta marrom. E vou pegar aqui um palitinho, porque eu não tenho pincel muito fininho, então vou pegar aqui um palitinho e vou fazer aqui o cílio. Pra vocês. Ó. Tá? Eu vou fazer aqui a sobrancelha. Grossa, outra, eu vou fazer essa aqui também mais grossinha e ficar igual a outra.
Ó, tá? Aí eu vou pegar o rosinha, só pra dar uma corzinha no lábio dela, tá? Vou pegar um pincelzinho aqui. Olha, tá vendo? Fiz aqui o cílio, dei uma corzinha no lábio. Agora eu vou pegar aqui uma espuminha e vou vir aqui na maquiagem da rosinha só pra botar um blushzinho. Ó, tá? Eu uso uma esponjinha pra dar um blushzinho aqui. Ok, e vamos colocar aqui um lacinho. Vou colocar aqui um lacinho. Ó, vou botar um lacinho aqui. Esses lacinhos aqui também vende lá na lojinha da Tabata, tá? Eles, esses lacinhos assim, olha, tem sortidos lá. E aqui, esse eu vou colocar aqui. Vai ficar bem bonitinho. Aí eu vou vir aqui, ó. Colocar aqui. Olha que amorzinho que ficou. E fica aí uma lembrancinha, tá? De sabonetinho de sachê. De coelhinho agora pra Páscoa, para dar de presente e vocês venderem bastante, tá, galerinha? Se você gostou do vídeo, dê logo o seu joinha, clica aqui no se inscrever se você não é inscrito e clica no sininho para ativar suas notificações. Compartilha para mais pessoas poderem conhecer nosso canal, comenta o que você achou da aula, tá? E é isso aí, aqui embaixo vai estar na descrição o link da loja da Tabata, tá? O nome do molde e o número, né, do código desse molde aqui da cabecinha gorducha, tá? E também todas as minhas redes sociais, tá bom, galerinha? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um beijo a todos vocês e até nosso próximo vídeo. Tchau!